Olá, está começando o Retrato Público. O programa tem como objetivo mostrar para você, espectador, espectadora da TV Câmara de Vereadores de Santa Maria, um pouco do trabalho desenvolvido pelos 21 parlamentares aqui da casa. E no programa de hoje, vamos receber a vereadora Luci Duartes. Luci Beatriz Duartes, professora, é conhecida como a Tia da Moto, parlamentar em segundo mandato aqui na casa, eleita pelo PDT. A vereadora tem como suas principais pautas as ligadas à educação. E nesse ano de 2023, ela é presidente da Comissão Permanente de Educação e integra a Comissão de Constituição e Justiça aqui da casa. Vereadora Luci Duartes é a nossa convidada do Retrato Público de hoje. Bem-vindo, vereadora. Eu que agradeço o convite, agradeço a esse espaço por poder, de alguma forma, está passando um pouquinho daquele trabalho que a gente desenvolve junto a essa casa e principalmente junto à comunidade santamariense. Vereadora Luci, a senhora, paralelamente ao seu mandato aqui na casa, a senhora é servidora municipal e trabalha na Secretaria Municipal de Educação. Como que é para a senhora conciliar o seu trabalho aqui no parlamento, as sessões longas, né, como a senhora nos falava, até fora do ar, e o seu trabalho lá na Secretaria Municipal de Educação? Olha, Luan, a minha mãe já dizia assim, quem corre por gosto não cansa. Então, foi uma escolha minha, uma opção. Eu já poderia estar aposentada, porque eu tenho 37 anos de magistério municipal. Mas como a minha bandeira é a educação, somos estudantes da rede municipal. Eu não consigo conceber eu estar aqui sem estar vivenciando o dia a dia dos problemas que são enfrentados dentro das nossas escolas, junto ao magistério e junto àquelas famílias daqueles alunos que fazem parte do corpo discente da Rede Municipal de Educação. Então, eu optei por isso. Eu trabalho na Secretaria de Educação num trabalho que não vem de cunho político, porque eu entrei para lá já fazem 24 anos. Então, já passou governo de todos os tipos. Governo de esquerda, governo de centro, governo de direita, e eu continuo lá. Eu entrei para lá para combater a evasão escolar. Consequentemente, junto com a evasão escolar, veio os problemas disciplinares que as escolas me passavam dos nossos alunos. Então, a gente tentou, e tenta até hoje, fazer esse meio campo do professor, do aluno, do conselho tutelar, do Ministério Público, da mantenedora, sempre buscando a permanência do aluno, mas a permanência com sucesso e condições do nosso educador desenvolver um bom trabalho. Por isso, estou na Secretaria de Educação, hoje num setor que diz todos na escola, que é exatamente na busca ativa daqueles alunos que por algum motivo não estão frequentando ou quando retornam para a escola, retornam com algum, apresentando algum problema disciplinar. Nós queremos o nosso aluno na escola, mas queremos o nosso aluno com sucesso e o nosso professor em condições de desenvolver um bom trabalho e as famílias satisfeitas com o desempenho do seu filho, com aquele educador que está à frente do seu filho e com aquilo que a escola está apresentando para os seus filhos. Vereadora Luci, como a gente, eu falei na abertura do programa, nesse ano de 2023 a senhora é presidente da Comissão de Educação. Frequentemente nas reuniões da comissão, a comissão, vocês, o colegiado, recebe relatos de problemas estruturais nas escolas do município, a questão de falta de vagas. Como que é, para a senhora, esse assunto sempre recorrente no trabalho da Comissão de Educação? Na verdade, Luan, a nossa pauta na Comissão de Educação é educação, cultura, esporte e lazer. Mas o que mais vem realmente é sobre a educação. Falta de vaga, escola desestruturada, falta de professores. A gente procura, entre os 7 membros, da Comissão de Educação, não fazer a crítica pela crítica, mas sim ouvir o que a escola tem
para nos dizer, o que as famílias têm para nos dizer, e encontrar em conjunto Comissão de Educação, Cultura, Esporte e Lazer e o órgão envolvido. Vamos lá, falta de vaga. Secretaria de Educação e Central de Matrículas. Junto, encontrar solução para aquele problema apresentado. Falta de professores. Sindicato Municipal, Secretaria de Educação, tentar encontrar a solução para a falta daquele professor naquela determinada escola. Eu costumo dizer que quando nós entramos no parlamento, nós temos que esquecer as bandeiras ideológicas e sim trabalhar as bandeiras da comunidade. Se a solução é apresentar alguma forma de solucionar o problema, é isso que nós procuramos fazer dentro da Comissão de Educação. E eu, especificamente, dentro do meu mandato, eu brinco e digo, nem oposição e nem situação, e sim solução para as demandas apresentadas, ou dentro do mandato, ou dentro da própria comissão, dentro da comissão, em comum acordo, em conjunto com os meus pares e com a pasta direcionada para o problema que está enfrentando, se é o esporte. Vamos debater junto com a Secretaria de Esportes. Se é a cultura, como agora, esse projeto polêmico que está em pauta, envolve cultura. Então vamos debater com o Conselho Municipal de Cultura e a Secretaria Municipal de Cultura qual o melhor caminho para atender tanto o projeto como as necessidades da pauta em si. Vereadora Lucy, outra pauta que sempre é recorrente na educação do município é a questão do piso do magistério, né? Sempre esse debate, sempre com a prefeitura, a senhora também tem um diálogo, né, bem intenso, né, também com uma boa relação também com o sindicato, a senhora é professora também. Como que é nessa relação, a senhora sendo parlamentar, as demandas? Certamente o seu mandato recebe muitas demandas, né, do sindicato dos professores municipais. Primeiro, o piso é lei, tem que ser cumprido. O índice prudencial, que a prefeitura muito diz, não se reporta ao magistério, porque tem duas pastas do executivo que não precisam ficar atrelados ao índice prudencial, que é educação e saúde. Mas a gente também tem que entender que a educação, o magistério, não precisa, mas os outros funcionários precisam. Então a gente tem que ter o bom senso, tem que ter o discernimento de trabalhar isso com muita responsabilidade, sem esquecer que o nosso professor, eu, como professora, preciso sim trazer a pauta do piso nacional do magistério. Mas isso não pode, vamos dizer assim, engessar a prefeitura. Mas também não pode ser esquecido que o professor precisa ser valorizado, tanto na sua forma de trabalho, como na sua remuneração. Então, para mim, estou sempre junto ao sindicato, à minha categoria, negociando com o executivo para entrarmos no consenso. Só que assim, ó, Luan e telespectadores e meus colegas professores, está desgastante. Porque a nossa data base era março. Nós já estamos entrando em outubro e ainda não foi acenado com nada. Então, precisamos estar em constante contato com o executivo, cobrando, no bom sentido da palavra, esta solução dessa pauta muito cara para nós, professores municipais. E outra pauta também, no fim do ano passado, no começo desse ano, alguns pais, né, dos alunos ficaram alguns boatos, né, sobre violência nas escolas e tudo mais aconteceu. E até alguns desses assuntos chegaram, né, até a Comissão de Educação. Como que é para a senhora tratar essa questão da segurança, que não é apenas a segurança dos alunos, dos professores, dos servidores, das escolas, e também dar uma tranquilidade para os pais desses alunos?
É, o ano passado aconteceu muitas tragédias envolvendo essa segurança. Mas, assim, nesse ponto eu posso te dizê-lo e posso dizer aos nossos telespectadores que Santa Maria está muito bem servida. Porque nada aconteceu dentro das nossas escolas. A não ser aquele trivial. Briga de aluno, aluno xingando o professor. Isso é o dia a dia. Mas nós apresentamos projetos de lei nesta casa que visam exatamente a segurança. E um deles é a câmara, o monitoramento através das câmaras do entorno das nossas escolas. Hoje, as nossas escolas municipais, em seu entorno, têm a câmara que está direto ligado ao CIOSP, exatamente para trazer a segurança do entorno. E dentro das nossas escolas tem, houve outros projetos de outros colegas meus que tiveram o nosso apoio e o nosso trabalho de aumentar a segurança, as câmeras dentro das nossas escolas. Estamos em contato permanente com o CIOSP, com a Guarda Municipal, aonde, quando aparece algum, vamos dizer assim, fumaça de insegurança, a Guarda Municipal está fazendo o monitoramento junto com as câmaras e aquela ronda ali. Hoje, por exemplo, a gente já recebeu a notícia que duas escolas nossas estão com a Guarda Municipal cruzando toda hora da saída e toda hora da entrada. E entre as duas escolas tem a câmara de monitoramento ligado ao CIOSP. Então nós estamos trabalhando junto aos nossos professores, junto ao Poder Executivo e junto aos setores de segurança da cidade para trazer uma maior segurança para alunos, familiares e professores. Fora aquele trabalho, Luan, que nós fizemos dioturnamente junto às nossas escolas, que são palestras de segurança, palestras de normas de convivência, de práticas restaurativas, exatamente para combater qualquer tipo de violência dentro das nossas escolas. Certo, vereadora. E para você que está nos acompanhando no Retrato Público, agora a gente vai fazer um rápido intervalo e daqui a pouco a gente segue com a nossa conversa com a vereadora Lucy Duarte, professora Tia da Moto do PDT. Nós já voltamos. Nunca imaginei que iríamos passar por isso. O meu filho, num momento tão delicado, necessitando de doações de sangue para viver. Graças ao sangue doado, meu filho está aqui, vivo. A sua generosidade salvou a vida do nosso filho. Para todos vocês que doam sangue, muito obrigado. Quando você doa sangue, ajuda a salvar muitas vidas. Doe sangue regularmente. Procure o hemocentro mais próximo. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Governo Federal. Assim que eu fiz 16 anos, eu já tirei meu título. Eu que cheguei para os meus pais e falei, então, fiz o meu título de eleitor. Porque eu queria realmente fazer isso acontecer. É o melhor sinônimo de democracia possível. Tirem, só que façam mais. É bom você saber escolher os seus líderes e é bom você ter, tipo, a ideia de que, ah, se eu votar, eu vou me sentir representado no Congresso, na Câmara ou no lugar que seja. Discutam, especialmente com seus amigos e pessoas de outras gerações, porque tem várias visões diferentes, então é importante não se ater a um grupo ou a uma visão só. E, a partir disso, criar a sua própria opinião. Gente, olhe a data e vá tirar seu título. Você é um cidadão. É o seu momento de mostrar o seu pensamento, a sua opinião. Soberania e força popular tem que respeitar. Liberdade de expressão não é licença. Pra espalhar mentira, ódio, golpe, desavença. Democracia é conquistada, não é sorte. Pode recuar que a consciência aqui é forte. Na hora da verdade, a democracia fala mais alto. Justiça Eleitoral, a justiça da democracia.
Estamos de volta com o Retrato Público, que no programa de hoje recebe a vereadora Lucy Duartes, professora Tia da Moto do PDT. Vereadora, também a questão da educação nas escolas também não é só problemas, né, que existem, né? O mandato da senhora também recentemente está tramitando, né, um projeto de lei da sua autoria que cria o Programa Municipal de Educação Especial para Alunos com Altas Habilidades e Superdotação. E também a senhora sugeriu a criação do Dia Municipal sobre esse mesmo tema também. Como que veio essa ideia para a senhora sugerir esse projeto, que são crianças diferenciadas, né? Que às vezes por alguma situação não tem o apoio necessário, ou não, tem até desconhece, né, sobre como trabalhar sobre essa temática. Inclusive o professor também não está preparado para trabalhar com isso. E o nosso projeto é exatamente nesse sentido: preparar o professor para trabalhar esses alunos. Eu fui procurada pela vice-presidente estadual do Conselho Estadual de Altas Habilidades, no momento em que eu estava fazendo uma homenagem a um menino da Escola Irmão Quintino, que estava participando de um programa da Rede Bandeirantes. E a gente notou que ele tinha altas habilidades para a música. A escola estava dando o amparo que podia, mas não era aquilo que ele precisava. Então, pensando nisso, porque nós temos hoje nas nossas escolas muitos trabalhos desenvolvidos, voltados para crianças com necessidades especiais. É o autista, é o hiperativo, é a dislexia, mas para altas habilidades, não. Então, surgiu exatamente isso. Por quê? Porque nós temos dentro das nossas escolas, e a gente não se dá conta, muitos alunos com altas habilidades, ou é na música, ou é no desenho, ou é na matemática. Eu vou te dar um exemplo. Alunos da escola Vicente Farencena foram premiados nas Olimpíadas de Matemática Brasileiras. Nós percebemos que aqueles dois alunos têm altas habilidades para a matemática. E na escola o professor estava trabalhando isso sem se dar conta que eles eram alunos com altas habilidades. Então o nosso projeto vem exatamente para criar um dia que será, vamos dizer assim, uma parada para trabalhar o nosso educador, para ele ter condições de detectar o aluno com altas habilidades. E o programa em si, trabalhar durante todo o ano a condição de ver o aluno que apresenta altas habilidades e encaminhá-lo para um desenvolvimento mais aprimorado dessas altas habilidades. Porque se tu não souber trabalhar a alta habilidade, tu vai correr o risco de perder esse aluno para quem trabalha isso de uma forma deturpada. E aí podemos perder até para a marginalização. E é isso que a gente quer evitar. A gente quer aproveitar. E aí a gente vê em televisão aquelas Olimpíadas, aqueles programas que vêm trabalhando isso. E olha que nós podemos estar tirando daqui, das nossas escolas, alunos que poderão trazer um leque de trabalhos para auxiliar tanto nós, educadores, como ao próprio coleguinha dele em sala de aula. E vereadora Lucy, a senhora também, nesse ano de 2023, o projeto de lei de sua autoria nomearam algumas escolas da cidade, citando algumas para quem está nos acompanhando. Circe Terezinha da Rocha, professora Suzana Cartier Laranjeira, Éder Pompeu, citando apenas algumas. Algumas personalidades do bairro, moradores do bairro, pessoas que a senhora mesmo, né, conheceu. Como que é para a comunidade, para se dar esse reconhecimento para essas pessoas, nomeando essas escolas, e também a importância para a comunidade, né, de conhecer também quem são essas pessoas? Assim, a gente vê que eu acho, particularmente, que
a gente deveria mudar a legislação federal. Porque hoje tu só reconhece depois é morto. Tu não valoriza enquanto ele está no nosso meio. Mas pelo menos para a família da pessoa é um alento. Para a comunidade, é para a comunidade, de uma certa maneira, conhecer aquela pessoa que dedicou a sua vida àquela pauta. Vamos pegar a professora Circe Rocha. Ela dedicou a vida dela inteira para a educação. Hoje, ela é nome de uma escola de educação infantil. Aquela comunidade vai ter a oportunidade de conhecer, valorizar e respeitar alguém que dedicou a vida inteira para uma pauta tão importante que é a educação. A professora Suzana Cartier Laranjeira, que já faz parte de nome de uma escola de ensino fundamental e que será uma escola de turno integral. Você imagina a riqueza que é poder contar para aquela comunidade quem foi Suzana Cartier Laranjeira. O que ela trouxe de contribuição para a educação municipal. Pompeu, um líder comunitário que dedicou a sua vida para o progresso daquela comunidade do Alto da Boa Vista. A comunidade que hoje está lá não conhece quem deu origem àquela comunidade que hoje eles estão usufruindo de tudo que uma pessoa dedicou a vida dele inteira. Ele lutou tanto para ter um posto de saúde lá na comunidade que ele ajudou a construir. Mas tu está indo lá no posto e tu não sabe que aquele posto de saúde foi o esforço e a dedicação de uma vida de uma pessoa que dedicou a sua vida para isso. Agora, dentro da comunidade, por que que o nome do posto é Pompeu? Na escola da comunidade, por que que o nome daquele posto é Pompeu? A escola vai poder contar a história de quem dedicou uma vida para uma comunidade inteira. É muito importante, tanto para a comunidade, como para as famílias daquelas pessoas que fizeram isso. E vereadora Lucy, agora eu vou falar um pouco sobre emendas impositivas, né, destinadas pelo seu mandato. Como não seria surpresa para ninguém, algumas das suas emendas, né, foram destinadas para escolas do município, né? Citando algumas, a escola Araci Barreto, João Luiz Pozobon, Santa Helena, só citando algumas que receberam emendas do seu mandato, emendas impositivas. Qual a importância para essas instituições receberem essas verbas, esses valores, para auxiliar, né, no, nas atividades diárias das instituições de ensino? Assim, ó, telespectadores, a escola vive da verba que a Secretaria de Educação pode repassar. Muita coisa precisa ser feita e que a verba não consegue suprir. Vamos pegar aqui das que tu citou, Escola Santa Helena. A nossa emenda impositiva foi para um som externo para a escola. A escola não tem um ginásio. A escola faz as suas atividades ao ar livre. O som que a secretaria deu, que era o que comportava o dinheiro do Fundeb, o dinheiro da Secretaria de Educação, era para ser usado internamente. Aí nas suas festas, tinha que pagar, contratar um som. Nós, através da emenda impositiva, doamos esse som, demos essa verba para a Secretaria de Educação comprar esse som para aquela escola. Muitas outras emendas que não são especificamente para a escola, mas todas as minhas emendas impositivas, fora a das áreas da saúde, todas são destinadas para alguma coisa que envolva a educação. Judô Mãos Dadas, Judô Santa Maria, é para atender alunos das nossas escolas, ou municipais ou estaduais. Então, é uma emenda que vem exatamente para a educação, também de uma maneira diferenciada. Então, não podia ser diferente eu, como educadora, destinar as minhas emendas para aquilo que eu mais acredito, que é a formação da criança e do adolescente. É a condição para o meu educador, meu colega educador,
poder dar uma aula. Perpétuo socorro. Do, nossa emenda impositiva foi toda revertida em televisores para a escola. Tive lá agora, sábado. E o agradecimento do professor que está podendo hoje acessar o YouTube na sala de aula, não precisando tirar o aluno para levar para uma sala. Dentro da sala de aula, ele acessa o YouTube para dar a sua aula. Ele acessa o Google dentro da sala de aula para poder fazer a sua pesquisa. Todas as minhas emendas têm essa finalidade: trazer melhorias para o estudante, para o educador, para a comunidade, de uma certa maneira, porque os seus filhos estão lá. E dentro da área da saúde, para aquilo que vem atender a necessidade da comunidade. SAMU, que foi doado, foi dada a emenda para as ambulâncias do SAMU, para o pronto atendimento da UPA, para sempre tentar trazer para melhoria para a nossa comunidade. E também outras emendas, né, destinadas pelo seu mandato, citando algumas, né, porque a senhora já falou também do pessoal da Amigos do Judô, Secretaria de Saúde, Secretaria de Desenvolvimento Rural, Associação Gaia, e também a Associação Vôlei Futura, AVF. E é essa especificamente, para puxar um gancho, a senhora, essa verba foi destinada para o projeto e também para a realização do Festival LGBT de Vôlei aqui na cidade. Como que é para a senhora essa relação com a comunidade LGBT? A senhora destinou para o Festival de Vôlei, mas também a senhora tem uma série de atividades também não necessariamente ligadas à AVF, né, do seu mandato. Como que é essas pautas da comunidade LGBT no seu mandato? É uma pauta que para mim é muito cara, até porque todo mundo sabe, e não é segredo, que eu tenho um casamento homoafetivo há 31 anos. E a gente sabe o quanto essa comunidade é discriminada. A gente sabe disso. Não é segredo, não adianta querer fazer cortina de fumaça. Isso é uma realidade que, infelizmente, existe não só em Santa Maria, no país inteiro. Então, a gente precisa dar visibilidade para essas pessoas. Eu fui a primeira parlamentar a ter a coragem de colocar como assessora parlamentar uma mulher trans, que abriu portas para outras. Hoje nós temos no gabinete da vereadora Marina uma trans, tivemos no gabinete do vereador Rudes uma trans e temos em outros gabinetes pessoas que não são trans, mas são LGBT. Mas isso precisa ter coragem para fazer isso. E o festival, Festival Internacional de Voleibol, por quê? Que para mim foi uma satisfação. Porque quem promove o festival é a Associação Vôlei do Futuro. É por uma pessoa que é heterossexual e que está trabalhando a inclusão desta comunidade na sociedade através do esporte. Eu não poderia me furtar de dar essa emenda para esse festival. Junto com as vereadoras Ellen Cabral e Marina Calegaro, a senhora é uma das autoras do projeto que cria o protocolo Não é Não. A senhora pode falar um pouco para a população que nos acompanha no nosso retrato público sobre esse projeto? É um projeto muito importante, porque tenta, de uma certa maneira, proteger a mulher. Porque até quando a mulher vai fazer uma denúncia numa delegacia, ela se sente constrangida. E a gente tem que dizer para o homem respeitar a vontade da mulher. Nós fizemos uma campanha no carnaval. Fomos em todos os clubes sociais divulgar o trabalho. Não é não. Como também fizemos uma campanha na Calorada Segura. Porque a mulher precisa ter o seu espaço e ter o direito de dizer não. E o homem precisa respeitar que o momento da mulher, tudo aquilo que for forçado, não é salutar nem para o homem e nem para a mulher. Então, esse trabalho é um trabalho que deveria, no meu ponto de vista, ser abraçado também pelo homem.
Porque todo homem tem uma mãe, tem uma irmã, tem uma filha, e ele não gostaria que sua mãe, sua irmã, sua filha fosse atacada de maneira violenta, não só na violência física, mas na violência psicológica, na violência de palavras. Ah, eu não quero ser beijada. Mas por que eu não quero ser? Porque eu não quero. Eu tenho o direito de dizer agora não. Como homem também tenho o direito de dizer agora não. Mas quando é com o homem, a sociedade encara de uma maneira diferente. E quando é com a mulher, ah, não quis porque é homossexual. Ah, não quis porque prefere com outro homem. Não é assim. A mulher tem que ter, respeitar um momento em que ela quer, como ela quer, que é um direito dela. E, vereadora Lucy, para quem está nos acompanhando, já dando um encerramento, um recado final nesse nosso encerramento, nosso retrato público de hoje, um recado que a senhora quer deixar para a população, espectador, espectadora que está nos acompanhando no 18.2 e também no nosso canal no YouTube. O primeiro recado é: acompanhe os parlamentares, acompanhe o trabalho de cada vereador, acompanhe o trabalho daquele vereador que você votou e acompanhe as coisas que acontecem aqui na Casa do Povo. Porque nós estamos aqui para representar vocês, mas aqui é a casa de vocês. Nós estamos a serviço de vocês. Tem muitas coisas que vocês pedem para nós fazermos e nós não podemos. Mas venham aqui nos escutar, nos questionar, nos cobrar, sim. Porque é nosso dever prestar conta do que estamos fazendo com a confiança que vocês depositaram na hora que foram na urna e colocaram o seu voto. Vocês depositaram a sua confiança em nós. E quando entramos para cá, nós não podemos ser o vereador daqueles que votaram em nós. Nós precisamos ser o representante de toda a sociedade santamarense. Então venha para a Casa do Povo nos cobrar, nos sugerir e até, por que não, mostrar o caminho que seria o melhor para nós trilharmos. Certo, muito obrigado, vereadora Lucy. E para você que nos acompanhou no Retrato Público de hoje, caso queira entrar em contato com o gabinete 12 da vereadora Lucy Duartes, professora Tia da Moto, os contatos são os seguintes: o e-mail prof.lucitiadamoto@camara-sm.rs.gov.br, o telefone 3220-7213, nas redes sociais, no Instagram, @luci.tiadamoto e no Facebook, Lucy Beatriz Duartes, professora Tia da Moto. Muito obrigado a você que acompanhou o Retrato Público de hoje na nossa TV Câmara e você pode conferir reprises do programa no canal 18.2 em sinal aberto e também no nosso canal no YouTube TV Câmara Santa Maria. Muito obrigado e até o próximo Retrato Público.